Festa tem grandes responsabilidades. Ela deve organizar, gerenciar e liderar o festival. Ai, eu ficaria muito feliz com a ajuda de vocês. Só preciso que façam mais 199 cartazes. Divirtam-se! Eu acho que a Laranjinha daria uma grande princesa frutifesta. Eu sei, mas você também. Eu nem sei se eu quero mais votar. Minha nossa, isso é muito, muito ruim. Não importa quem escolherem, nós sempre, sempre, sempre seremos amigos. Acima de qualquer coisa. A vencedora da eleição e princesa frutifesta deste ano é...